thank mm -hmm. you Fala galera, beleza? Tudo bom com vocês? Trazendo mais um tema aqui hoje para vocês. Faça do mato o seu amigo, o seu aliado, para ter altas produtividades. É, vou mostrar para vocês a lavoura. Graças a Deus, tá numa boa carga de frutos. E olha que a falta de chuva na Florada atrapalhou um pouco ainda a produção mas graças a Deus é, a produção não vai faltar no caso a produção vai atingir mais ou menos o que eu acreditava vai dar uma quebra mais pequena olha como é que a lavoura tá faça do mato o seu amigo galera o mato, como você todo mundo sabe, ele é prejudicial para a lavoura, correto? Sim. Porém, depende do controle. Estou fazendo aqui uma roçada hoje e vou mostrar para vocês. O solo está, nosso, está cada vez mais degradado. Então, faça do mato seu aliado. Faça Camadas de mato para aumentar a matéria orgânica do, do seu terreno. Assim você conseguirá outras produtividades. Lógico, o mato tem o seu tempo certo para ser, manejado, para ser roçado, para não prejudicar a lavoura. Quando roçar? A época certa de roçar a lavoura, no caso, você tem que olhar duas coisas. A altura do mato. E a época de você fazer a adubação. Ou seja, estou roçando aqui hoje para mim fazer a segunda adubação do café. O mato não está muito grande, mas é melhor eu fazer a roçada e adubar o café. No meu plano, os dias de adubar o café, assim que chover, eu estou adubando. No caso, interando minha segunda adubação. Então, esse mato que eu roço, sem ele estar tá numa altura exagerada, o que, que ele vai fazer? Ele vai apodrecer na terra, virar matéria orgânica. Quanto maior a matéria orgânica, menor o uso de roleares. Por quê? Porque essa matéria orgânica, olha, como é que está a terra preta, podre. Essa matéria orgânica, ela vira adubo de volta, gente. O esses mata apodrecendo, ele tem o NPK no caso, que é o fósforo, o potássio e o nitrogênio, e tem todos os micronutrientes. Então, quanto maior o teor de matéria orgânica decompondo no seu solo, maior vai ser a disponibilidade de macro e micronutrientes. E a disponibilidade de macro e micronutrientes responde em uma alta produção, galera. Uma alta produção, alta produtividade. E uma alta produtividade é dinheiro no bolso, economizando. E também a matéria além do, de adicionar macro e micronutrientes continua mostrando a lavoura, olha a produção. A lavoura na hora que começar a madurar, ela vai estar tá quebrando galha, graças a Deus. Além de você estar tá adicionando macro e micronutrientes no solo, você vai estar tá segurando a umidade no solo, galera. Por que a umidade no solo? A umidade no solo, quanto maior a umidade do solo, menos a sua lavoura vai sentir na seca. E quanto menos ela se sentir na seca, na hora que vier a florada, o que, que vai acontecer? Ela vai dar mais quantidade de flor e assim, e mais quantidade de flor, se for bem adubada e bem cuidada, vai vingar e vai ser mais quantidade de café, galera. Então, fica a dica. Faça do mato seu amigo. Mantenha o mato numa altura ideal. Faça roçadas na lavoura, em vez de ficar aplicando herbicida e herbicida e herbicida. Para quem não sabe, o herbicida, ele acaba com os micronutrientes do solo e vai acabando com a matéria orgânica também. Lógico, tem a época certa de aplicar herbicida. Qual é? Ou você pode aplicar ele na área do adubo, na área de adubação, mas larga o resto do beco sem aplicar. E mantenha fazendo roçadas ou e também você vai ter que ter um controle na época da safra, porque não tem como manter apanha e controle do mato. Então, a, e para isso que o herbicida serve: você vai aplicar o herbicida e vai fazer sua apanha tranquilamente. Mas fora da época da apanha, galera, vamos aumentar o número de roçada na lavoura sempre tá roçando uma semana antes de fazer a adubação, para que o mato não compita com o café na absorção do adubo e vamos aumentar a matéria orgânica e aumentar a produção. Então, galera, deixa o seu like, se inscreve no canal e vamos que vamos, porque a alta produtividade vai depender do mato ser seu amigo. Então, galera, falou!